Fala pessoal do Gearsoft, Ricardo Reis. Eu vim fazer um vídeo aqui das coisas que eu tenho para vender agora no momento. Colete, coloquei para vender, não durou 2 horas no Facebook. Então, o comprador aí pediu um vídeo review, tô fazendo para ele aí. E falar um pouco também da diferença do original. Ele tá tudo montado, né? Mas quando você compra o TMC, né? Ele vem assim, liso, né? Sem nada. Então é um plate carrier totalmente diferente, né? Um colete tático totalmente diferente. Uma inovação no mercado, né? Que eles quiseram inovar, arrancaram tudo mole. Mole, pra quem não sabe, é um exemplo de mole aqui, rápido. Esse aqui é o nosso amigo mole. Aqui é o nosso mole. São essas tiras aqui, o pessoal chama de mole, né? Onde você passa os bolsos e tal. Então esse aqui é um famoso mole, para quem não conhece. Então eles cataram o mole, arrancaram, trouxeram esses cortes aqui, fizeram esses cortes, né? Para diminuir peso, ficar mais versátil o colete. Em termos de mobilidade também, fica bem mais leve, conforto. Não é aquela coisa dura, né? Quando tem um mole assim, às vezes o cara põe, principalmente em réplica, né? Com aquele mole duro e tal, onde passar. Aí fizeram isso aqui, cortaram tudo assim, tiras. Eu achei que isso aqui era bem fraco, né? Mas ele é bem resistente. Não vai rasgar tão fácil. Eu achei que ia rasgar assim, mas não rasga. É bem feito. Porque ele tem um material por dentro aqui também, né? Não é só essa a parte da cordura aqui. Então, duas camadas, então, praticamente. Aqui é o original. Vou estar montando ele aí pro meu kit FBI. Mas não tem nada por enquanto. O vídeo não é sobre ele, é só pra explicar como é que colete vem, né? Sem nada. Estamos aqui voltando no colete. Esse aqui é um TMC Stronghold Coyote Brown. Mesmo sistema. Esse aqui é o corte SAP, né? Tem o SAP, né? No momento a TMC só fabrica o SAP. Uma First Pit tem um MBAB, que é o corte reto aqui em cima, né? Mas é retangular. Tem o SAP também, que foi o primeiro que saiu. E tem outros modelos aí. Ragnar, tem o SIEG. Ó. Esse aqui é o SAP, né? Corte redondo aqui em cima. Ele vem com isso aqui também. Me arranquei, porque no original não tem. Eu deduzi que seria para colocar a bandoleira, né? Passarei aqui, aquela bandoleira de dois pontos. Você passa aqui, né? Tal, mas eu deixei sem. Mas vai junto aí com o produto. Coloquei um bolso de administração aqui. TMC. O bolso, todos os bolsos que tem aqui é TMC. Tal, vou dar para o próximo dono colocar as coisas. Tem um bolso de 4 aqui na frente. 4 meg de M4 também. Você pode colocar dois, então você tem capacidade de ir para 6 aqui tranquilo. Aqui tem mais um de ação rápida, né? Um extinto aqui com elástico, né? Então, se precisar se achar do lado, coloquei um mesmo com elástico. Aqui tem um bolso pro rádio, não tem um rádio no momento, coloquei só para colocar mesmo. A parte de trás são um bolso comprido embaixo e dois aqui em cima. Configuração que eu. É igual do Crypto CPC também. Tem um painel que é igualzinho, 2,5. Eu fiz igual aqui, com os bolsos TMC. Ficou legal até, gostei do resultado. E tem um bolso médico, também da TMC. Que você pode abrir de forma rápida. Então, para fechar a mesma coisa, volta o zíper. Bolso até interessante também, para fazer uma réplica. Achei bem feito. E dois bolsos de pistola aqui. Estou usando cabo de pistola de magazine de SIG. Então, a parte do plate vai aqui embaixo. Descosturando aqui. Eu vou ver isso aqui. Réplica também de plástico. Um colete bem feito. Em termos de detalhes. A parte do. De dentro aqui também, tem esse material aqui para absorver um pouco do suor e tal, né? Ele tá tentando aspirar. Vamos trabalhando bem. Mais tempo para falar. A parte de regular não vai sair agora porque o bolso está na frente. Aquele sistema de elástico, você regula o tamanho aqui. E é isso aí. Tá vestindo um colete aqui, vou falar um pouco das. Sistema dele e já volta aí. Porra,
Não o mesmo colete, realmente não o mesmo colete. Eu tô mostrando pra você a diferença, né? Esse é o sistema antigo aqui, comparado com o novo. Aqui é o Mayflower PC. Então, normalmente, colete 6094, Cirrus, coletes mais antigos aí, de EPC. A maioria dos coletes é nesse tipo de... Esse sistema aqui. Assim que você vestir, é o colete, né? Tudo mole, porque não tem placa balística. Não tem nada dentro. Então, você colocaria aqui, abre a porta que você desmagazinha na frente. Ajusta aqui na cintura. E essa, como está colocado. É um trabalho todo, né? Você tem que levantar isso aqui. Aliar a cinta aqui. Faz esse barulho chato de velcro. Nesse caso aqui, até que é bom o velcro dentro. Tem uns que é duro, vai ser. Tá machucando a mão. Tem que puxar com muita força. Então, aí já. É um inconforto, né? Mas você acaba se queimando. Vai tirar. Aí. Vamos colocar outro DMC aqui. Aí, depois que tá colocando. Não tem que levantar nada, não tem que ajustar nada, fica memorizado. Ah, o tamanho aqui certinho. Por quê? Porque tem esse sistema copiado, né? Da First Beer, que é o Tubes. Que seria o Tubes, senão se estuba aqui, né? De ajuste. Ó. Do outro lado também tem. Então você sai do colete bem rápido, aqui em cima também tem. Aqui. Um colete bem. Tipo, pensando num acidente, né? No caso pior. Jeito rápido aí pro cara sair do colete. Bem prático também. Em todos os termos. Acaba ajudando, né? O colete é isso aí. Vou precisar sair dele, é só puxar os tubos aqui. É isso aí. Sistema bem interessante. Inovador. Muitos esforços especiais estão usando, hein? Tudo é que tá difícil de comprar. E é isso aí. Vamos à próxima venda. O colete já foi vendido, né? Como eu falei pra vocês. Então, é. Aqui um FFI. A Colaruan. Tá novinho. Nem pra foto. Eu usei, experimentei só. Nem foto eu tirei com ele. Tá zerado de tudo. Vou ver a camisa pra vocês. Não tem um buraco, não tem um mancha, não tem nada, velho. É tamanho large regular. Eu tenho 1,80. Pesa 88 kg. Serve em mim de boa. Então, tamanho dele para vocês. Certo? Tá zerado. Novinho. Calça também. Não tem um rasgo, não tem uma mancha. Nada. Calça eu tô pedindo 4. No conjunto, tô pedindo R$400 com frete lá pro Brasil. Se você tiver no Brasil, no Japão aqui, tiver interesse também, consigo. E é pra vocês, aí, calça zerada, nenhum furo, nada, certo? E também agora, cadê o capacete? Nós vamos aqui, já acabei de gravar um vídeo, já comecei a gravar outro. Caipira. O Dragon Head Maritime, na cor Aruma. Ele tá com o 3 da FMA, que tem a melhor qualidade, né? Pra quem não conhece, o Dragon Head foi um dos primeiros Maritime que saíram. Na época era a febre do momento, né? Até que chegou da FMA. Na época eu tinha comprado desse aqui. Aí eu consegui comprar hoje um da FMA. Eu vou estar vendendo ele. Não tem um disco, nunca caiu. Joguei uma vez com ele, então. Tá com velcro original. Então, tudo modificado aqui. Tem os acessórios que vendem original. Tem um negócio aqui pra pôr o óculos. Aqui na frente também tem. A parte de dentro eu pintei de preto para dar um acabamento. Tem todos os pads lá dentro, hoje não. Então, para quem não conhece, para regular a altura, ajustar o tamanho. Ele é um medium large, então ele aguenta a cabeça até 59 cm. E é isso aí. O preço dele está R$250, com frete já incluso. E
é isso aí. Isso que eu tenho para vender no momento. Quando eu tiver mais coisa aí, vou estar postando isso. Então, isso aí. Foi um vídeo aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí. E vou tirar isso aqui. Bem prático, né? Espero que vocês tenham gostado aí, galera. É isso aí. Quem tem dúvida, deixa no comentário aí. Obrigado aí, gostou do vídeo, deixa um like, compartilha para ajudar a gente. Obrigado aí, seu Lucas, seu Vitor, pessoal do Chore do Coturno. Valeu, galerinha. E é isso aí. Tchau, tchau.